Olá, amores, tudo bom? Então, a gente tá aqui na Vila do Largo. Há muito tempo que eu já queria vir aqui, só que só dá pra vir dia de semana. Pronto, semana não abre. Então, a gente veio, eu tirei minha hora do almoço, vim até aqui, encontrei o Thiago e a gente tá passeando por essa vilinha charmosa, né, Thiago? Muito fofa. A gente queria tomar o café, mas a gente ainda não almoçou. Como tá na hora do almoço, a gente vai almoçar. Quem sabe depois a gente toma um café ali. Você filmou, né, a parte do café? Filmei. Então, é isso. Espero que vocês gostem desse cantinho aqui, tipo, no meio do agito, né? Ali, muito trânsito ali na rua. Largo do E aqui, Machado, né? Largo do Machado, super trânsito. E aqui, tipo, uma paz, olha. Vocês não escutam nada, nada. Olha isso. E muito verde, muitas casinhas fofas. Apaixonei. Café secreto é secreto É, mesmo, né? isso, é secreta. Pequenininho. Bem aconchegante mesmo. Mais carro. Vai ficar mais doce, né? Então, calor de 40 graus no Rio, né? Tomar café não é muito, muito apetitoso, né? Pegar o chá da casa. Gelado, né? Gelado. Refrescou? Então é isso. Se gostou, deixa o like. Se gostou mais ainda, compartilha com os amigos. Se não é inscrito, se inscreve no canal e ó, ativa o sininho pra ficar por dentro de tudo que rola por aqui. Beijo, tchau!